tô chegando com mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou mostrar pra vocês alguns perfumes que eu selecionei para romper o ano, para o Réveillon. E esse ano eu resolvi fazer assim, todo ano geralmente a nossa seleção é feita com base nos desejos ou nas cores e signos, mas dessa vez eu achei que valia a pena a gente pensar nos locais, porque afinal de contas, às vezes a gente vai passar o ano novo num lugar que o perfume, assim, da cor não combina tanto, né? Vai, abafa. E como eu já disse a vocês, gente, dia 31 de dezembro é o dia mais quente do ano. É comprovado isso cientificamente. É o dia mais abafado, muito quente, estressante. Então a gente quer coisa fresca. E já que a gente quer coisa fresca, pensando nisso, separei o primeiro perfume para quem vai passar o ano novo na praia. Minha indicação é Sol e Água Fresca, de Cuide-se Bem. Acho que vocês já esperavam ver esse perfume aqui, porque eu falei super isso durante todos os vídeos em que ele apareceu, que eu achava que ele tinha super a vibe de ano novo na praia. Ele realmente, ele pra mim, é um perfume que reflete muito toda essa sensação de calor e ansiedade que a gente fica no dia 31, seja porque a gente está dando os últimos retoques na casa e pensando no nosso look, ou porque a gente vai viajar e está preocupado com estrada, com ferro, se você é de Salvador. Eu acho que Sol e Água Fresca combina super bem com a vibe look branco, rompendo o ano na praia, vendo as ondas, pulando, vendo fogos de artifício. E também combina super pra você aí que vai fazer aquele churrascão de ano novo em casa, porque ele é fresco, ele é leve, é confortável, tem um fundo docinho, gostoso, que dá uma sensação assim de prazer, relaxamento. Então super indicaria Sol e Água Fresca, de Cuide-se Bem. Outro que eu acho que também tem super a vibe de romper o ano na praia é o Moschino Fanny da Moschino. E quando eu penso, né, quando eu pego o Moschino Fanny, eu penso logo em Cris, que também tem, e eu acho que como os pais dela moram na praia, ela deve passar o ano na praia, né, Cris? Me conta aqui. Mas eu acho que Moschino tem a sua cara, e eu peguei e separei ele justamente pensando em você, amiga. O Fanny é uma delícia, né? Super fresco, super leve, gostoso. Perfume também bem alegre, bem coringa. Combina bem mesmo com a vibe de vou viajar para a praia, não posso levar muitas coisas. E quero um perfume que eu consiga usar tanto durante o dia quanto à noite, no Réveillon mesmo e no outro dia para voltar para casa. Eu acho que ele combina super com essa sensação assim boa, gostosa, de se sentir em paz. Para quem gosta da tradição de cores e desejos, eu acho que o Moschino Fanny, ele representaria muito bem tanto os desejos de paz com a cor branca, quanto os desejos de azul, tranquilidade, prosperidade também com verde. Eu acho que ele tem essa vibe boa. E também amor, né? Afinal, tem um coração aqui lindo, maravilhoso pra gente. O próximo que eu acho que combina muito com a vibe de praia é Limão Siciliano, da Febo. E esse tem um preço, assim, maravilhoso, bem fácil de achar. Vai que você esqueceu de levar o seu perfume pra romper o ano, tá aí apavorada? Muito provavelmente, na farmácia, você vai achar esse bonitinho aqui. Porque essa linha da Febo vende nas farmácias, é fácil de achar. Então, pra te resgatar aí, amiga, se você esqueceu, vai de Limão Siciliano, da Febo. Ele é maravilhoso, também ultra fresco. Eu acho até que ele é mais fresco, mais geladinho na pele, dá mais sensação de banho do que até Sol e Água Fresca e o Fanny. Então, se você tá aí no super calor, tá apavorada, já que não aguenta mais, já tá arrependida até de ter ido pra praia, aposta em Limão Siciliano que você vai arrasar com toda certeza, tá? A próxima opção pra praia é um perfume que eu adoro, que eu acho que, assim, ele tem o frescor, mas ele também tem uma coisinha ali diferente, que é um fundinho levemente adocicado, que te faz pensar em uma sensação de tranquilidade, de conforto e bem-estar, que é Capim-Limão, da Natura. Esse eu acho que ele tem tudo a ver também, porque capim-limão é a erva cidreira, acalma, né? Você toma um chá e você se sente mais calmo, você se sente mais tranquilo. Eu acho que a vibe de usar capim-limão, Ecos capim-limão, no ano novo é pra você que quer paz, que é um ano mais tranquilo. É um ano menos agitado do que foi 2018, 2019, com tantas tragédias, tantos furacões. Então, apostaria tranquilamente em capim-limão pra um ano melhor, com boas energias. Perfume esse delicioso, que tem o lado, sim, fresquinho, mas também tem uma coisinha que te faz pensar em um chá que foi adoçado com mel e tá ali terminando de esfriar e só esperando você sentar e se deliciar com ele, sabe? Maravilhoso. A próxima situação seria
campo. Para você que vai aí passar o ano novo no campo, porque afinal de contas, né, vamos combinar que todo mundo tem um amigo ou um amigo de um amigo que tem um sítio, uma roça, uma casinha no campo. E quem não gosta, né, de tirar uns dias offline, relaxar, curtir só o barulho dos passarinhos, sentir aquele contato mais íntimo com a natureza, aproveita para fazer aquele churrasco, porque quem vai pro campo vai fazer churrasco, vai aproveitar a piscina. Então, a minha primeira opção para você que vai romper o ano no campo seria Zara White da Zara. Maravilhoso. Perfume que vai muito na linha do Miracle da Lancôme e também do Forever and Ever da Dior. Floral assim, maravilhoso, elegante, chique. Perfume esse que eu acho que também combinaria muito bem para romper o ano na praia, mas no campo eu acho que ele orna bem porque junta as flores dele, a sensação de verde e terra molhadinha, né, que geralmente dá sempre uma pequena chuvinha no, no, na madrugada, né, do dia 31 pro dia 1º. E você amanhecer sentindo os passarinhos, sem barulho de carro, sem poluição, ver as folhas molhadinhas e de orvalho, usando esse perfume é uma delícia. É um daqueles que combina bem para você que gosta de ficar acordado e virar literalmente 31 para 1º. Então, esse daqui para mim acho que é perfeito para isso. Para você que vai ficar até o sol raiar, ele combina super bem. Outro que eu acho que também combina muito bem com o ano novo no campo é Febo, flor de lavanda. Maravilhoso. Sério, esse daqui tem toda uma vibe tranquila de quem tá relaxando no sítio, de quem tá entre família, de quem tá se sentindo grato pela oportunidade de terminar o ano com quem ama, com as pessoas que são importantes, para quem já tá assim esperando só dar meia-noite para sair ligando para os amigos, para a família e desejando feliz ano novo. Eu tenho muito disso e acho que esse daqui é um forte candidato para eu usar no dia 31, porque eu gosto de ver o relógio bater meia-noite, chegar dia 1º e ligar para minha melhor amiga, para os meus amigos mais antigos, relembrar, dizer palavras boas para as pessoas que a gente gosta. Essa é a sensação que o flor de lavanda da Febo me dá, de abraço gostoso. E aí, para você que viajou e tá longe até da sua família e vai religar, esse daqui é aquele que te dá a sensação de estamos bem, estamos juntos aqui. Então, eu super usaria. Ai, flor de lavanda da Febo. Outro também que eu acho que combina muito com o ano novo no campo é o Prada Infusion de Íris. E esse daqui eu tinha que trazer porque é um dos meus perfumes mais queridos da vida. É o perfume que super me define. Eu adoro o cheiro de Infusion. Esse cheiro, essa íris gostosa dele, essa presença que esse perfume tem, que é uma presença que te faz pensar em algo delicado e singelo e inocente como uma criança. Acho que ele tem tudo a ver mesmo com o ambiente de sítio, fazenda, animais e a paz. Eu acho que romper o ano no campo tem muito disso de você querer se sentir em paz, de você querer desacelerar, de você querer relaxar, sabe? Esperar o ano chegar recarregando as suas energias, sem agitação, sem muita expectativa assim mirabolante. Só paz, só tranquilidade. Preciso descansar e desestressar de 2019. E a última situação é para você aí que resolveu ir para os milhares de festivais da virada que as cidades ao longo pelo Brasil vão fazer. Salvador tá tendo, Rio de Janeiro sempre tem, São Paulo tem na Paulista. Então, se você vai pro time da balada, que acha que rompeu o ano quietinho, ali só com amigo e família, pouca gente, não é para você. Selecionei três perfumes que, assim, tem tudo a ver com o clima de balada, porque projetam muito, tem um cheiro de festa. E o primeiro é Zara Gold, da Zara. Esse daqui você pode tranquilamente substituir pelo Lady Million, da Paco Rabanne, pelo Biglioma, da Paris LC6, ou por ele mesmo, porque ambos seguem a mesma linha, né, do Lady Million, da Paco Rabanne. Perfume super baladeiro, super festivo, super pra causar, super pra ostentar também. Pra você aí, minha amiga, que vai romper o ano de amarelo, pedindo mais prosperidade, mais dinheiro, né? Eu acho que Lady Million ou Zara Gold e o Biglioma tem tudo a ver com isso, combinam super bem. Todo ano eu falo isso pra quem vai usar amarelo.
pra quem tá desejando uma graninha extra, porque eles têm essa cara. E se você vai tá aí no festival da virada, tá solteira, tá se jogando na pista e quer ser notada, olha, o cheiro disso aqui é uma delícia e causa demais. Então, se joga que você vai arrasar. Outro que vai arrasar também, quarteirão para solteiras de plantão, é com toda certeza Poison Girl. Esse daqui meu é o EDT, mas eu te digo que o EDP também faz um grande sucesso. E há uma lenda em torno desse perfume que diz que ele é meio afrodisíaco, né? Meio sensual. Diz que as meninas, toda vez que eu ia na loja, comentavam comigo que quando aplicavam esse perfume, que rolava muitas cantadas por onde elas passavam. E, então, eu acho que o Poison Girl combina muito pra você que vai ir pro festival da virada em busca de um ficante novo, de um novo amor para 2020. E, assim, perfume gostoso, ai, com uma presença muito boa. Também bem substituível, você pode usar o Black Musk da Deborah Shop, o Glamour Secret Black de O Boticário. A única diferença é que o Glamour ele tá meio rarinho, então, né, talvez não bombe tanto. Mas Poison Girl é uma ótima opção aí pra você que vai pra balada, vai se jogar, quer dançar, quer curtir, aproveitar os amigos na maior agitação. Eu acho que ele combina super bem. E o último perfume pra você que vai baladear no dia 31 de dezembro é um que, assim, é pensando em você que tá com seus planos já feitos, tá fazendo, assim, o roteiro da balada, depois virar o ano de manhã cedo, tomar aquele primeiro banho de mar, né, na praia. Aqui a gente faz muito isso, a galera vai pro festival da virada aqui de Salvador, lá na orla, espero o dia nascer e tomo banho, já fico o dia todo na praia pra esperar o primeiro pôr do sol, que também é festa. Então, meu indicado é Billy One Love, perfume esse que é um campeão de duração. Claro, algumas pessoas comentaram que ultimamente, né, ele deu uma caída aí na qualidade, não tá durando tanto assim, mas ainda acho esse um daqueles perfumes que você aplica e ele dura. Ele dura, que é uma beleza. E assim, que cheiro maravilhoso. É um dos perfumes doces que eu tenho, que eu mais gosto de sentir, de usar. E que eu consigo mais, assim, eu consigo desde aplicar duas borrifadas e ter ele leve. E eu consigo carcar o dedo no borrifador e ele durar, assim, uma vida. Eu posso, assim, romper o ano 3 vezes. E o Billy One Love ainda vai estar lá. Então, maravilhoso. Eu acho que ele tem muito isso de festa mesmo, como você vai estar com outras pessoas e você quer ser notada, você vai conseguir isso com o Billy One Love, com toda certeza. É impossível passar despercebido usando esse perfume, porque ele realmente chama atenção. E é um cheiro doce muito gostoso. Mas, como sempre, eu trago uma opção extra, trouxe um que resume basicamente as 3 situações e que fecha para todos os lugares que você pensar em ir romper o ano, seja na balada, seja no campo, na praia, em festa, em casa, onde você for, ele vai casar. Que é basicamente a tradição do baiano usar nada mais, nada menos do que a nossa boa e velha seiva de alfazema. Seja no último banho do ano, para esperar da meia-noite, ou no primeiro banho do ano após a meia-noite, a gente tem que usar uma seiva de alfazema, porque acreditamos piamente na ideia de que a seiva ajuda a abrir os caminhos, a limpar a alma, né, e deixar a gente zerado pro próximo ano. Eu, particularmente, não rompo o ano com a seiva. Eu não uso a seiva como meu perfume da meia-noite. Porém, o primeiro banho que eu tomo, e eu faço questão de acabou de dar meia-noite, demorou um pouquinho, 2 horas da manhã, 3 horas da manhã, eu vou tomar banho, preciso dormir com o cheiro da seiva, pra sentir assim, 2020, tô começando o ano agora, zerado, novas emoções, novos desejos, novos sentimentos, sou uma pessoa nova, vamos em frente. A gente gosta muito, e eu acredito realmente nisso, que a seiva de alfazema tem realmente esse poder, né, místico de abrir os caminhos, limpar a alma e o coração, e principalmente limpar as nossas energias pra desejos futuros, tá? Então super indicaria pra vocês aí, seiva de alfazema. E tem até algumas simpatias com a seiva, viu, minha gente? Simpatias com seiva e banhos mágicos. Se você acredita nisso, né, vale super a pena.
E é isso, gente. Essa foi a minha seleção de perfumes para o ano novo. Agora eu quero saber de você. O que é que você vai usar no ano novo? Você já escolheu o seu perfume para o dia 31? Me conta aqui se você já escolheu. E se você ainda não escolheu, qual desses perfumes que eu mostrei você escolheria para romper o ano? Para passar, fazer essa passagem, né, de 2019 para 2020? E aí? Qual perfume você acha que eu vou usar? Comenta aqui também que eu quero saber, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!